Rápido do contra-ataque. Roberto até o Darcy. É boa jogada do Darcy. Grande jogada do Darcy no comecinho da partida. Mas a zaga do Flamengo deu uma bobeira e deixaram o Darcy livre, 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 livre. Você acompanha aí no replay. A esquerda do goleirão Adriano. Por pouco não abre o marcador, o centroavante 9 do Voltaço, Adson Coutinho. Aí o Darcy correu sempre na frente do Fabinho, desde aqui a intermediária até o gol, até a cara quase do Adriano. Bateu com perigo. Sempre experiente o Gaúcho recebendo à frente. Em cima dele o Denibar. Largou o cotovelo na boca do Denibar. Paulo Nunes na direção da grande área. Se o Júlio César pega de cabeça, seria uma grande, mais uma grande jogada do Flamengo. Tá pedindo passagem de bola pela linha de fundo, o juizão não deu não. Olha o Gaúcho aí! Espalma o goleiro! Ponta de dedo de Roberto Denis para fora em escanteio para o Mengão bater. O lance pro Darcy, Helder vai passar ali no meio. Pode tentar direto de novo, ó. De perna esquerda, deu brecha, bateu para fora. À direita do garoto, Adriano. O Piá tá fora do lance lá do fundo, seria a primeira opção. Um pouco mais atrás até o Idebar. Deixou em cima dele o Helder. Deu certo ainda para o Marquinhos. Pouco mais à frente para o Luiz Antônio. Houve o toque no meio, voltou para ele Marquinhos. Está na mira, bateu, é gol! Gol! Do Flamengo! Marquinhos, camisa número 8, no canto direito, baixo da meta de Roberto Denis. A nova geração do futebol do Flamengo está em campo e está no placar. Mengão 1 a 0, na marca dos 38 minutos cravados de luta. Esse é o lateral esquerdo, Piá. Cotado está ali no ataque. É dele a bola. Gaúcho no centro, boa jogada, Paulo Nunes bateu tocando, inteligente Paulo Nunes, na Bandeirantes, o canal do esporte. Nos próximos 2 anos. Em instantes. Ele tentava o toque para trás, não tinha ninguém. Voltou a bola com ele mesmo, o último toque foi do jogador do Palmeiras, ela saiu e é escanteio pro Remo. Já está em campo o Adson Coutinho. Datena, aqui do meu lado, com o Major Siqueira, ele comanda o policiamento aqui no Rio, nos estádios de futebol, e ele lançou ontem um estudo em relação a esse problema. Major, o que mais preocupa a PM em relação a torcedores aqui no Rio, nos estádios? Olha, o que... foi feita uma pesquisa pela Escola de Formação de Oficiais, e naturalmente a questão social, socioeconômica, apareceu como um fato gerador da violência, seguida de outras situações um pouco menores. E foi feito um painel, inclusive, cujo resultado, a compilação desse resultado, inclusive será fornecida à imprensa posteriormente. Tá, então, isso aí é o Major Siqueira, ele que é responsável aqui no Rio de Janeiro pelo policiamento nos estádios de futebol. Bom, o Mengão já está em campo, o Adson Coutinho vai aproveitar para bater um papo com os jogadores do Flamengo. Está aí o Flamengo desfalcado de 4 importantes jogadores, mas vencendo por 1 a 0. Gaúcho sempre muito brigador do primeiro tempo de partida. E o Marquinhos, autor do gol isolado da partida até agora, deu um abraço nele e parabenizando mais uma vez esse garoto que representa uma promessa para o futebol do Brasil. Meteu um bonito gol para a equipe do Flamengo. É, Marquinhos, te mandando aqui um abraço da Atena. E a bola sobrou limpinho pra você ali, na tua feição, né? É, graças a Deus, né? Foi uma tabela que eu fiz com o Luiz Antônio, ele procurou o Júlio César, mas a bola bateu no peito do zagueiro e sobrou pra mim. Graças a Deus, né? Eu tive a felicidade de bater bem na bola e fazer 1 a 0 pro Flamengo. Agora, com o time assim fechadinho, se o gol não sai logo, ia complicar um pouco, não ia? É, o time dele está jogando praticamente com os 11 atrás, né? Procurando sair no contra-ataque. Mas eu acho que o time tá bem, procurando tocar a bola, virando o jogo, é que nós vamos conseguir mais gols. Enquanto o Marquinhos falava aí, você estava revendo o gol do camisa 8 da equipe do Flamengo. Deixa eu dar um abraço do Gaúcho rapidinho, Adson. Rapidinho um abraço do Gaúcho, do time do Flamengo, que conversa com os amigos da Rede Bandeirantes. Meu amigo Gaúcho que continua, bota o fone nele, meu amigo Gaúcho que continua matando a pau como sempre, mostrando seu futebol em qualquer lugar do Brasil. Eu sempre gostei muito do futebol do Gaúcho, sempre um artilheiro, sempre um brigador. Gaúcho, que maratona que o pessoal está enfrentando, boa noite. Boa noite, obrigado, Datena, obrigado pelos elogios. E é difícil, né? Nós jogamos domingo,
jogo dificílimo contra o Fluminense, temos outro jogo difícil contra o Volta Redonda, nós estamos desfalcados, nossos quatro principais jogadores, e estamos tendo dificuldades, mas eu acho que o resultado de 1-0 é favorável a gente. Nós não podemos abrir espaço para que o Volta Redonda consiga fazer um gol de empate. Tá legal, um forte abraço ao nosso querido gaúcho, camisa 9, centroavante, artilheiro da equipe do Flamengo. Vamos então pro segundo tempo legal, né, gaúcho? Tomara que o segundo tempo seja realmente legal. 1-0 para o Flamengo, gol do Marquinhos. Parece que não houve nenhuma alteração, nem no Volta Redonda, que teve apenas uma alteração no primeiro tempo. Saiu o Russo, entrou o Manu da sua equipe. E na equipe do Flamengo também não houve nenhuma alteração. Primeiro tempo de partida que terminou com vitória parcial do Flamengo, 1-0, gol de Marquinhos, Taça Guarabara, primeiro turno do Campeonato Carioca para você. Goleirão Adriano está conferindo aí o seu gol, fazendo o sinal da cruz. Datena, diga. O Voltaço mexeu sim, entrou o camisa 16, Ricardo, e saiu o ponta direita, o 7, Humberto. Ricardo para o posto de Humberto da equipe do Volta Redonda. Que número que é a camisa do Ricardo mesmo, Watson? 16. E o Flamengo volta igual. 16 para o jogador Ricardo no lugar do Humberto. Apita o árbitro. Começa o segundo tempo de partida aqui no estádio Caio Martins. Direção do Darcy. Se bater a marcação do Fabinho. O Darcy que perdeu pelo menos 2 gols no primeiro tempo de partida. E detalhe, o Ricardo também é ponta direita. E aí vem Voltaço, do fundo, hilo do Mengão. Ricardo já meteu ali pelo meio. Então vai levando o César, hein? Falta em cima do camisa 10 do Mengão, falta do Manu. Fica reclamando, mas a falta foi clara, não tem nada que reclamar não. E tá aí o Júlio César. Bom jogador, o camisa 10 do Flamengo. Não teve uma boa participação no primeiro tempo, mas é bom jogador. Ele pertence ao Atlético de Goiás. Marquinhos já meteu na zona perigosa de cabeça, passa outra vez pelo centroavante gaúcho. O lançamento seria para o Ricardo. Ficou nos pés do Júnior Baiano. Tranquilo, pelo menos, do jogo de hoje, o Júnior Baiano. Olha que boa abertura aí. Aí vem Mengão, Júnior Baiano entrou, Júlio César está aqui na grande área. Na direção dele, o corte de cabeça do Becão. Júlio brigou, a bola se perdeu pela linha de fundo, na Bandeirantes, o canal do esporte. Poupança azul da Caixa, poupe no azul da Caixa, sempre dá certo. Olha o fôlego da charanga do Mengão aí, ó. Pessoal tá com tudo, a charanga do Mengão não tá brincadeira. É gostoso, é agradável, viu? Torna o jogo até mais legal. Eles estão aqui no nosso cangote, né? Deu e do Gerson, e do Martins e do Marquinhos também. Nós vamos dormir com uma banda na cabeça hoje, no mínimo. Aí vem Volta Redonda. Vicente faz um bom lance, pode meter na zona do tumulto. Godardo, sempre muito tranquilo. Flamengo vai levando. Se rearticula pelo meio de campo, gaúcho vem buscar jogo. Marcado de perto pelo jogador, camisa 6 da representação do Volta Redonda, era o do gaúcho. Buscava o Júlio César. Manu, no meio de 3 flamenguistas. Deu certo ainda pro Ricardo, o Valtinho passou do corta-luz, preferiu o Éder do centro. Fugiu do Fabinho. Ali vai apoiando. E um fato curioso, da pena, é que no Flamengo hoje, 3 jogadores goianos, o Júlio César, que nasceu em Itapirapuã. Bom, o Júlio César, que nasceu em Itapirapuã, o Paulo Nunes, que nasceu em Pontalina, e o Idemar, que nasceu em Damolândia. 3 goianos defendendo o Flamengo aqui no Rio hoje. Aos grandes amigos de Goiás, um forte abraço. Pela sua atenção especial, sempre a Faixa Nova. Renovando sempre esse abraço apertado aos amigos de norte e sul desse país. Gigantes desse país, continente, sempre ligados na Faixa Nova do esporte. Um abraço pelo carinho com que esse público tem para os amigos da Rede Bandeirantes, para a nossa equipe da Rede Bandeirantes. Esse é o Paulo Nunes. Antes dele você viu subindo o Ari. Houve apoio do jogador do Flamengo, o juiz não deu nada não. Então o gaúcho vai levando. Já passou para o Luiz Antônio. Abriu para o Júlio César. Fechou o gaúcho lá no meio. Era para o Piá.
falta do Piano. Deveria cabecear para baixo, mas estava desequilibrado no ar. Você vai conferir aí no replay. A bola foi de graça pela linha de fundo na Bandeirantes, o canal do esporte. Havaianas, as legítimas, e põe legítimas nisso. Começa bem também o segundo tempo de partida aqui no estádio Caio Martins em Niterói. Aí vem Mengão aquecendo as turbinas e procurando mais um golzinho da partida. Paulo Nunes está pedindo aqui no meio. Você viu a pontinha do Gaúcho entrando. Para ele ainda, está na mira de perna esquerda, à esquerda do goleiro Roberto Denis. A bola se perdeu pela linha de fundo. Você vai conferir de novo no replay. Tinha uma avenida para o Paulo Nunes bater, né, Arson Coutinho? Tinha um buraco e a perna esquerda não é a boa dele, hein? Mesmo assim, saiu um chute perigoso que surpreendeu o goleiro Roberto Denis. Tira a lateral direito, o Valtinho está pedindo outra vez lá no meio do campo. Toque de mão na frente do juiz, só ele aqui não viu. Foi mão clara e aqui no banco do Voltas todo mundo reclamando. O juizão estava mal colocado nesse lance aí. O Rangel meteu direto, o Adriano bateu roupa na primeira e catou na segunda. Bandeirantes, o canal do esporte. Sano, sempre mais qualidade em telhas e caixas d'água em fibrocimento. Falta em cima do Gaúcho. Dá pra falar, Gerson? Não é por nada, não. Mas olha, mão ali que você tocou tranquilamente. E o pênalti, hein? Epa, que raspada. Aquilo foi a foiçada que deu o Júnior Baiano. Pelo amor de Deus. Errou a bola e acertou o cara. Aí veio o Piá. Beneficiado o Flamengo, segundo Gerson, da grande área. Corta de cabeça, Denimar, no segundo andar. Escanteio para o Flamengo bater. Você vê aí no detalhe o lateral Piá, sempre muito ativo na partida. E o Mengão vem com tudo aí buscar o segundo gol, ó. O Imperador vai lá na marca de escanteio, ajeitando com muito carinho. Você está vendo o Paulo Nunes, está vendo o Gaúcho. Quatro homens do Volta Redonda marcados. Chega mais um aí no pivô. Na direção dele subiu o goleiro, bateu roupa. Outra vez no primeiro, acabou vacilando, falta, né? No mínimo uma jogada perigosa aí no goleirão Roberto Denis, da equipe do Volta Redonda. E daqui a pouquinho tem Esquadrão Cobra para você. Após o futebol, um policial obcecado em resgatar a irmã e vingar a morte da sua família. Na semana, força total. E haja conserta o lance. Vicente se arma pelo Volta Redonda. Recuperação aí do Marquinhos. Olha o Gaúcho à sua esquerda, tentou virar o jogo lá pela ponta onde entrava o Paulo Nunes. Não deu certo não, mas pode dar certo agora, quem sabe. Leva o lateral Fabinho. Aqui no meio está colocado o Marquinhos lá pela direita. Pediu o ponta Paulo Nunes, entrou o Gaúcho. É boa jogada para ele, um leve toque. Fugiu do pênalti, bateu de perna esquerda, gol! Gol! Laço do Gaúcho! Oportunismo do Gaúcho! Habilidade do Gaúcho! E uma parada indefensável do 9 da Gávea. Explode a torcida rubro-negra no Caio Martins. De novo para você, Gaúcho, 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 Gaúcho. 17 minutos do segundo tempo de partida. Olha que lindo gol do Flamengo. 2 a 0 para o Mengão em cima do Voltaço. Lindo lance, Adson Coutinho. Viu por onde entrou. E esse foi o terceiro gol de Gaúcho, que promete ser o artilheiro do Campeonato Carioca. A galera da janela está vibrando barbaridade. Saiu de Djalminha. Filho também do grande Djalma Dias, né? Esse é o Dão. Denimar. Rangel pediu pela direita e só lembrando para você que o Flamengo não tem 4 titulares, né? E 4 titulares da categoria do Júnior, do Charles, do Zingo e do goleiro Gilmar. Olha o hino do Flamengo aí, ó. A galera ameaçou puxar e não pegou, não. Pensei que a charanguinha fosse tocar o hino do Flamengo. O pessoal recolheu os instrumentos um pouquinho. Mas também eu vou te contar uma coisa, tem que parar de vez em quando, viu?
Também os caras devem tomar um combustível legal aí pra tocar. Vai entrar o Djalminha, camisa número 14, para o posto de Luiz Antônio, da equipe do Flamengo. Diga, Gerson. E sem contar com o Júnior Baiano, que naquela disputa com o centroavante Darcy, desde daquele momento, mancando em campo. Ele já fez um sinal para aqui, ó. Falta fica do meio da rua, o Gaúcho vai ajeitando. Está em estado de graça no segundo tempo de partido. 9, Gaúcho, artilheiro da equipe do Flamengo. Júnior está mancando, você está vendo aí o goleiro Roberto Denis. É dinamite pura daí essa falta rolada para o Gaúcho do meio de campo. Sorte que pegou na zaga. Três jogadores do Flamengo aqui atrás. Ele ia metendo o lançamento para o Piá, não estava impedido não. Acabou sendo muito esticado o passe, né? Ricardo também não disse porque entrou. Tá aí o Djalminha. Entra livre, leve e solto. Idemar passou à sua esquerda. Lá do outro lado tem o Paulo Nunes. Pediu passagem o Gaúcho, deixando a grande área. Paquinhos pediu um pouquinho mais à frente. Essa foi muito esticada. Bandeirantes, o canal do esporte. O lateral Vicente sobre ele. Bola aberta pro Darcy. É aí que o Gerson quer que o Darcy trabalhe no terreno de jogo, mas só que não desse jeito. Levou uma pancada e foi do Idemar, que parece que também se contundiu desse lance. Diga, Gerson. Mas, ô, Datena, vou repetir, pro Darcy trabalhar aqui pelo lado direito, alguém tem que ficar no meio, porque senão vão sobrar os dois zagueiros do Flamengo, Júnior Baiano e Gotardo, liberados. Aí se empurrar nessa abertura o Valtinho, que é o número 10, como estava no primeiro tempo, perfeito, fica sem armação de jogo no meio do campo. Agora, ele pegou o Ricardo, transferiu o Ricardo. Gaúcho vai para cima da zaga. Esse é o Júnior Baiano, cheio de vontade. Saiu bom cruzamento para Júlio César. Não está no dia dele o Júlio César, não. Bandeirantes, o canal do esporte. Pelo jeito, o Baiano já está recuperado. Paulo Nunes vai ter uma folguinha aí, o Flamengo enfrenta na próxima sexta-feira o Bangu. Jogo difícil. Outro impedimento apontado pela arbitragem. Entra Marcelinho da equipe do Flamengo. Marcelinho. Marcelinho aqui. Pediu o que a você, o Carlinho, Marcelinho? Fazer a mesma função que o Paulo e tentar ampliar esse marcador. Vai com gás novo na partida, sangue novo, técnico Carlinho. Saiu o Paulo Nunes. Sempre muito voluntarioso o Paulo Nunes também. Júnior Baiano, boa exibição dele, Júnior Baiano. Faltinho, arma a jogada. Bola aberta pelo Voltaço lá pela esquerda. Júnior Baiano. Estica o corpanzil na bola, faz a proteção que vai ao fundo. Daqui a pouquinho o amigo vai conferir para você. Em todo o Brasil da semana, força total, Esquadrão Cobra. Um policial obcecado em resgatar a sua irmã e vingar a morte de toda a sua família. E saiu a renda, 13 milhões 390 mil cruzeiros, repetindo, 13 milhões 390 mil cruzeiros. E o público, 1.316 pagantes, 1.316 pagantes. E aqui todo mundo, a imprensa, principalmente os jogadores e o grande público, né, que é aquele bem servido, está esperando a reabertura do Maracanã. Está difícil. Campeonato Carioca sem o Maracanã não é o mesmo Campeonato Carioca. Aí vem Mengão, na grande área. Tapa de gato do goleiro, voltou ainda de longe, bateu para fora. Na cara do gol, entrava com tudo, camisa 8 da equipe do Flamengo, Marquinhos. Ele pegou de bate e pronto, outro bom lance do Flamengo no ataque, Adson Coutinho. É, e o Roberto Denis mostrou categoria primeiro quando tirou a bola da cabeça de Gaúcho. Depois mostrou que tem sorte, porque estava quase que batido e o Marquinhos chutou raspando a trave. 35 agora, 10 do final do jogo, Mengão vai metendo, ó, 2-0, um gol desse aí, do Gaúcho, olha a torcida do Rubro Negro aí, e um gol do Marquinhos no primeiro tempo, né? Bateu, parece que valeu a pena a alteração, né, Adson Coutinho? É, e Gaúcho e Marquinhos estavam ali atentos, Roberto Denis foi um pouco mais rápido e fez a defesa. O Flamengo tá com pinta de ampliar o marcador, hein? Não está satisfeito com os 2-0, não. Esse é outro jovem, o Adriano. Dele para o Júnior Baiano. Já ganhou o lugar do Rogério depois da atuação no Clássico.
O Adriano subiu, tranquilo o goleiro quando entrava por ali o ponta Ricardo. Escondido, sumido no jogo por uma condição tática ineficiente, segundo o Gerson. A posição dele, pelo menos. Falta alimentação pro Ricardo. Alimentação de bola, né, meu? Não vai confundir. Esse é o Piá. Júlio César pediu. Entrava ali no centro o Marquinhos outra vez. Parece que ele ajeitou com a mão, bateu na saída do goleiro. Passa a bola pela linha de fundo com o desvio do goleiro. Pra mim ele tocou nitidamente com a mão. Vamos ver aqui no replay, ó. Deixa eu ver aqui. É, rapaz, meteu acho que o peito mesmo. Meteu a asa ali, viu? Meteu a asa ali, não foi a mão não. Ele meteu a caixa. Jogada de categoria do Marquinhos. É que é quanto tempo que a gente não vê esse lance aí, né? A gente acha que é logo com a mão. E uma bola muito bem lançada. Agora, o Rangel e o Denimar estão olhando para ontem. É uma abertura ali danada. O Marquinhos está saindo aqui da intermediária, quer dizer, caminhou uns 10, 12 metros para chegar na área. E eles estão olhando. O cara entrou ali. Se bota um pouquinho mais na frente, é um abraço. Mas também está parecendo arrastão ali. O meio-campo do Baca vai todo mundo para cima deles, né? Exatamente, mas aí é que é o problema. Então tem que chamar a atenção no meio do campo. Agora, prestar atenção, tem que prestar atenção sempre, porque do contrário, estoura neles mesmo. E aí vem Flamengo, outra vez na grande área. É a Sudão, tirou. O meio de campo vai tentando se rearquitetar o time do Flamengo. O Piá está jogando na função de quarto zagueiro ali no pivô do grande círculo central. Tá legal o lance, vai sair o terceiro do Flamengo. Idemar tem tranquilidade, pênalti sobre ele, não forçou não. Bobeira do Idemar, mais uma bobeira incrível do Idemar. Eu pensei até que o goleirão fosse fazer pênalti, tamanha a displicência do Idemar desse lance aí. Perdeu uma jogada de gol feito o time do Flamengo. Tá legal que tá 2-0, mas foi bobeira do Idemar, que é um bom jogador. Mas nesse lance, marcou, né, Adson Coutinho? Ele entrou sozinho, parecia muito fácil, acabou se complicando. Pensei que o goleirão fosse derrubar o Idemar. Idemar deu chance demais, um gol feito, rapaz. Um gol feitíssimo que o Flamengo perdeu. Seria o terceiro gol do Flazão do jogo. Essa bola pro Piá pela esquerda, quase que ele toma do Ricardo. Bandeirantes, o canal 0 em cima do Volta Redonda. E dá-lhe charanga da galera. Marquinhos, um gigante dentro de campo, camisa 8 do time do Flamengo. Muita movimentação dele pro Marcelinho. E vai na base do Inho, o time do Flamengo. É um Flamengo de cara nova dentro de campo. Renovação do futebol do Brasil. Dá-lhe Marcelo, deixou o Gaúcho, pediu. Escorregou, né? Foi absolutamente nada esse lance aí, não. Em cima do Marcelinho. Amanhã na faixa nobre do esporte tem Vasco e Campo Grande. Direto do estádio de São Januário. 9:10 da noite. Encontro marcado com você de todo o Brasil. Olha o piano detalhe para você. Bola erguida já cortada pelo Fabinho. No seu encalço, tá o Valtinho. Fez a falta, o juiz deu vantagem. Então vai Flamengo. Outra boa bola pro Gaúcho. Vai fazer de graça na mão do goleiro. Ô Gerson, o Flamengo acho que não quer ganhar de 3. Sabe o que que acontece? O Gaúcho, no meu modo de ver, se precipitou. Ele tentou meter a bola. Quer dizer, tá aqui, eu vou imaginar, hein? Ele tenha tentado cavar, meter por cima do goleiro. Esse era o certo. Eu acho que ele tentou meter do lado do goleiro. E pegou mal, foi em cima do goleiro. Essa bola é para ele meter por cima do goleiro com a maior tranquilidade, tá certo? Passar ali pelo lado do gol, subir no alambrado e ir pro vestiário já consagrado totalmente, tá certo? Quer dizer, e ele tem categoria para fazer isso, porque ele conhece, ali ele conhece. E aí vem Flamengo. Pelo menos está amadurecendo o terceiro gol do Flamengo da partida, né? Dois lances na cara do gol que o Mengão perdeu. Esse é o Helder. Marcado de perto pelo Djalminha. O lance um pouco mais, muito mais à frente, aliás. Boa abertura, o Darcy vai entrando. Dois lances do primeiro tempo, a caráter para ele. E ele, de outra forma, acaba dando sequência negativa ao lance. Flamengo 2-0. Marcelo vem buscar jogo aqui atrás. Júlio César está com o freio de mão puxado aqui no meio de campo. Esse é o lateral Vicente. O Idemar vem para matar o lance.
Sobra pro Ricardo. Dois jogadores do Flamengo a marcá-lo. Mais à frente pro Valdinho, camisa 10. Percebeu a entrada do Ricardo. Se passar pelo Piá, é lance perigoso. Que é moleza, rapaz. Ele queria pênalti. Foi absolutamente nada. Próximos jogos do Flamengo contra o Bangu sexta-feira, depois Itaperuna, Americano e Vasco da Gama na última rodada. E tudo isso numa maratona para ninguém botar defeito. Dois dias para descansar e dar-lhe bola, né? Esse é Rancote. Carnaval antecipado, carioca, com uma charanga maravilhosa aqui do Caio Martins. Flamengo 2 a 0. Perto deles, boa defesa do Robertão Denis. E próximos jogos do Voltaço contra o Botafogo em Volta Redonda, depois da América de Três Rios e na última rodada contra o Fluminense. Amanhã o Adson Coutinho, que acabou de falar com você ao lado do nosso querido extraordinário Gerson, estarão lá no estádio de São Januário para conferir para você a sequência da Taça Guanabara. O Vascão mais líder do que nunca, beleza, com o Flamengo agora no seu encalço, o Fluminense também, mas o Vascão tá legal e recebe o Campo Grande. Campo Grande que deu uma canseira no Botafogo ontem, prometendo ser uma grande partida para você da faixa 9. Fique ligado, hein? Agora qualquer ponto é ponto, e é ponto importante no primeiro turno do Campeonato Carioca. Você sabe que o campeão do primeiro turno da Taça Guanabara enfrenta o campeão do segundo turno, a Taça Rio, e pode pintar, por índice técnico, um terceiro adversário aí. Tudo isso mostrado com exclusividade pela Rede Bandeirantes para você, na faixa nobre. O nosso Jorge Elal, o grande Jorge Elal, satisfeito com esse resultado de vitória parcial do Flamengo. Gaúcho. Entrava o Marcelinho, aí não deu. O Idemar, três jogadores do Flamengo no seu vídeo. Chega agora do Voltaço, que é o Helder. Boa bola pro Djalminha, olha o Marcelinho entrando ali. Djalminha tenta a jogada individual. Dão, Valdinho. Helder. Darcy. Falta em cima do 9 do time do Volta Redonda. 44 e 59, 45. Tempo regulamentar esgotado no estádio de Caio Martins. Deixou passar, quem sabe, mais um golzinho do Flamengo pintando aí. Olha o Gaúcho na grande área. Saiu para trás esse lance. Juiz pode até acabar a partida. E é isso que ele faz. Termina no estádio Caio Martins. Outra boa vitória do Flamengo. 2 a 0 para o Mengão em cima do Volta Redonda, aqui no estádio de Caio Martins, para você. Boa vitória do Mengão. Luiz Andreoli, um forte abraço, boa noite. Boa noite, Brasil.